Essa questão do clima é delicada por quê? Porque o mundo é redondo. Se o mundo fosse quadrado, estava retangular, e a gente soubesse que o nosso território está a 14 mil quilômetros de distância dos centros mais poluidores, ótimo, vai ficar só lá, sabe? Mas como o mundo gira, e a gente também passa lá embaixo, onde está mais poluído, a responsabilidade é de todos. Essa questão do clima é delicada por quê? Porque o mundo é redondo. Se o mundo fosse quadrado, estava retangular, e a gente soubesse que o nosso território está a 14 mil quilômetros de distância dos centros mais poluidores, ótimo, vai ficar só lá, sabe? Mas como o mundo gira, e a gente também passa lá embaixo, onde está mais poluído, a responsabilidade é de todos. Essa questão do clima é delicada por quê? Porque o mundo é redondo. Se o mundo fosse quadrado, estava retangular, e a gente soubesse que o nosso território está a 14 mil quilômetros de distância dos centros mais poluidores, ótimo, vai ficar só lá, sabe? Mas como o mundo gira, e a gente também passa lá embaixo, onde está mais poluído, a responsabilidade é de todos. Essa questão do clima é delicada por quê? Porque o mundo é redondo.